Galera, hoje eu vim mostrar para vocês o site da GVG Mall, um lugar super confiável onde você pode comprar sua licença Windows original com suporte 100% em PTBR, exatamente. E é muito fácil, basta colocar o produto em seu carrinho, usar o cupom de desconto BG18 e finalizar a sua compra. Após isso, você vai receber um e-mail com sua key original Windows Pro. Sim senhor, para ativá-lo é mais fácil ainda, basta digitar ativação na barra de pesquisa, colar o serial que lhe foi passado e pronto É bem fácil, não perca a chance e ganhe aquele desconto com o cupom BG18 e saia da craquiagem E aí, cansado de pagar caro em seus jogos? Então dê uma olhadinha na Seven card Gift Cards para Playstation, Xbox, Nintendo Switch, Google Play e Steam com preço muito bom e, claro, aquela procedência. Links na descrição. Jogos de Playstation 5, Playstation 4, Xbox Series, Xbox One e Nintendo Switch com bom preço e procedência é só na Ato Games. Links na descrição. Fala galera, Buda Games na área trazendo aqui mais um vídeo comentado pra vocês e hoje, meus amigos, vamos aí de notícia very good, exatamente. Temos não um, não dois, mas três jogos grátis no PlayStation 4 e PlayStation 5. Muito jogo bom e com temática muito diferente, que é algo que vocês sempre pedem aqui para o pai. Temática diferente, Cárdia. Não quero jogo do mesmo estilo sempre. Então a gente preparou aqui e tem jogo grátis para sempre. Que a galera teve até dúvida no dia de ontem, a gente resolveu trazer esse vídeo para vocês para mostrar o que está acontecendo. Então, meus amigos, caso vocês queiram saber a respeito disso tudo, já vai deixando o seu like, se tu ainda não é inscrito no canal, por no que se inscreve e não esquece de clicar no sininho, porque o YouTube não entrega o vídeo para ninguém. Então, bora lá. Então, meus amigos, bora lá para as notícias. Vamos começar aí com um jogaço que está disponível por bastante tempo. Exatamente. Até o dia 11 de maio você pode jogar o Street Fighter V Champion Edition com todos os 45 jogadores completinho, bonitinho. Go Delicinha, exatamente. Olha, vocês vão ter 15 dias para jogar, se esbaldar, brincar com todos os, os jogadores, todos os personagens. E vocês vão ter, ó, olha que coisa boa. Acesso a todos os personagens da Season 1 até a Season 5. Então, vocês ainda vão poder adquirir depois, depois dessa versão mais completa com até 25% de desconto: de 25% a 60%, na verdade, né? Vale lembrar que esse modo te possibilita você jogar o modo de treinamento, training, o modo multiplayer offline. Você pode jogar o modo solo e você pode jogar o multiplayer online. Você só não pode jogar o modo história do game. Basicamente, todos os modos de Street Fighter V vão estar liberados para você agora! Neste exato momento! E vocês vão ter até o dia 11. Então, pensei, vocês vão ter o dia 28, 29, 30. Show? 3 dias já. 31. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. Então são vários e vários jeitos para vocês pegarem, jogarem e se divertirem no melhor e talvez o maior jogo da franquia Fran... Street Fighter. Eu sei que muita gente reiteia o Street Fighter, durante muito tempo ele esteve com vários problemas, ele teve meio crachado, o multiplayer online dele dava vários e vários BOs, mas hoje a Capcom investiu bastante no jogo, trazendo novos personagens, trazendo novas seasons e, claro, também investindo na melhoria da infraestrutura online do game. Então tá aí, liberado para vocês. Podem pegar, jogar Street Fighter V, baita jogão de luta, cavalo moleque, que vocês vão se divertir para um Dedéu. E ó, tem Cross geração e crossplay para com a Steam. Entenderam o que eu tô dizendo? Como assim? Você pode jogar com a galera do PS4 estando no PS5, você pode jogar com a galera do PS5 estando no PS4, além de poder jogar contra a galera da Steam também. Agora, meus amigos, bora para outro jogaço que está liberado por mais quatro dias, mais quatro dias, que é o Hitman 3 Free Starter Pack com mais missões. Inclusive, volta a repetir aquilo que eu falei nos últimos vídeos, eles adicionaram mais missões aí... Faz uns dois, três dias. Fazem uns dois, três dias. E ó, Hitman 3 é um baita de um game, muito divertido. Venho aqui falar novamente disso, porque caso tu não tenha visto um game ou um vídeo anterior, pode ser que você tenha ficado de fora dessa notícia. Mas é claro. O jogo, ele é fantástico. O jogo de espionagem, padrão, agente 47, matador, que vai se esgueirar pelos balcões, vai se esgueirar pelas mesas, vai se, se esgueirar pelas estruturas e dar facadinha pistolada com silenciador. O jogo é bem legal, bem bacana, muito bonito. Hitman 3, para quem não sabe, o Free Starter Pack até melhora o seu Hitman 2, caso você tenha pego na PS Plus, você pode pegar. Lugar pelo Hitman 3. O Hitman 2 e jogar com novos gráficos, novos engines, tudo melhorado, tudo refeito, gás, tudo maravilhoso, tudo delícia. Então, ó, Hitman 3 Freestyle Pack até o dia 1 de maio, está com mais missões liberadas. Então não perca a chance completamente na faixa de gracita tá para vocês. Por último, mas não menos importante, temos aí o Vampire The Masquerade Blood Hunter. gente falou mim, pô, cara, tu falou desse jogo aí no dia de ontem. Bem, vim trazer algumas informações aqui para vocês, meus amigos, olha aqui. Muitos inscritos do canal, Vieram falar a respeito de que conseguiram baixar o Vampire The Masquerade no seu PlayStation 4. E por que isso aí me surpreendeu? Porque foi deixado claro pela própria Sony, pela própria PlayStation e também, é claro, pela própria desenvolvedora do game, que o jogo só estaria disponível para os consoles PlayStation 5 correto, correto. E muitos falaram que conseguiram fazer isso, colocaram para baixar pelo aplicativo, colocaram para fazer o download no aplicativo no, no PS4. O jogo começou a fazer o download, ele apareceu na biblioteca. Eu acabei fazendo então de uma forma diferente para ver se ia funcionar, né? Peguei, adicionei na biblioteca pelo pelo computador e coloquei para baixar. Naturalmente no PS4. Tentei colocar, tentei encontrar para baixar no PS4. Se você fizer desse jeito, não vai aparecer no PS4, viu, meus amigos? Porém, muita gente comentou que. Conseguiu colocar para baixar direto do aplicativo no PS4 e que o jogo estaria até mesmo aparecendo na própria é, biblioteca da pessoa. Então fiquem aí ligados, fiquem aí ó de olho, porque pode ser que esteja desse jeito. Eu não consegui, já deixo claro. Porém, no PS5 o jogo está rodando lindamente, gráficos belíssimos, delicioso, é para sempre e muito provavelmente se está ocorrendo esse erro provável que o game esteja assim, disponível para o PS4 muito em breve, tá ok? Bom meus amigos, comentem aí. De todos os jogos que a gente trouxe aí, quais vocês gostaram, quais vocês não gostaram, quais vocês acham que vale a pena, quais vocês acham que não vale a pena. Tem três jogos bacanas aí para vocês, dois por tempo limitado e um grátis para sempre. E são três jogos de Pesito. Vale lembrar que o Vampire: The Masquerade para aparecer no seu Console PS4, pelo jeito, você tem que pegar e lá adicionar a biblioteca pelo aplicativo da Playstation e colocar para baixar. E aí ele vai aparecer lá pra vocês. Pelo PC também, se vocês tentam colocar ele para baixar no PS4, ele não vai, tá ok? Bom, espero que tenham curtido esse vídeo. Caso tenha curtido, não esquece de deixar o seu like. Se tu ainda não é inscrito no canal, por isso não se inscreve. Não esquece de clicar no sininho, porque o YouTube não entrega o um vídeo para ninguém. Tá então, falando do Genguinha? Aquele abraço e fui!